Não é uma feita. É uma maquiagem. Você tem um lugar bem colocado. Seu cabelo não sabe. O seu faltão. E com seu dinheiro no bolso. Ela não perdeu a qualidade, Salvador! Uma mulher de cabelo todo, com seu dinheiro, só tudo bem dormir. Da felicidade, da vida do caminho, nada que mais que o mundo vai te dormir. Viva a morar de uma vida. Thank you.